seu livro? Primeira vez vai acender o fogão ou não? É, esquentar o mocinho vai esquentar no fogão, né, também. Mas será que vai acender? Vai, meu trabalho acende. Ontem não, já acendeu? Ah, já acendeu ontem? Ah, bom. Então não vai ser a primeira vez. É, é a segunda vez. Mas por que que você vai acender esse fogo aí? Vai esquentar o almocinho, dia frio assim, uma moça congela a marmita. Ah, tá, é porque tá frio hoje, né? É, gordura de porco, ela coalha na marmita. Nossa, gordura de porco gelada é muito ruim, né? É. Como é que fazia antigamente? Será que a turma comia frio mesmo ou esquentava mesmo? Comia fria mesmo. Comia fria? Comia. Com a fome que tava, né? É, a carne era branquejando de gordura, coalhada, ele comia. Nossa senhora, é a fome. É necessidade, né? Pessoa criada na roça. Oh, tem que ver se. Tá aberto lá o registro ou não? Tá. Tá aberto? Tá. Será que o Caio não fechou sem querer, né? Caio tem juízo? Caio tem juízo? Tá... Tava aberto? Tá, acho que tá fechado. Ah, eu tô. Ele tá aberto lá, como já vai tudo pra trás. Não, tô vendo mesmo. Olha só o que você tá puxando, hein? Puxa, puxa muito. Graças a Deus, seu Lito, porque senão eu ia sempre lembrar do senhor, viu? É. Quer dizer, eu vou lembrar de qualquer jeito, mas eu vou lembrar pelas coisas boas. É. Você sabe que eu coloquei o vídeo, né? O pessoal tá elogiando muito o seu serviço, né? E aí, falou aquele negócio de botar cera, de passar cera. É, você tem que cerar, o fogão tem que cerar pra não... Mas sabe o que uma pessoa falou? Que usa, o pai dela usava passar abacate, deixa de um dia pro outro, e abacate tem aquela gordura. Abacate tem a gordura. E diz que fica bom. Eu acho que eu vou tentar fazer com abacate. Não, mas eu já vi que puxou, viu? Ah, puxou. Caramba, que maravilha. Ó, a minha esposa tava pensando que ela ia fazer a primeira comida aqui, mas o senhor já passou na frente, viu? Aí, Adriano, seu Olívio já tá esquentando a comida dele hoje. Você esquenta no banho-maria ou... Bota... Não, eu tenho na... Bota a marmita lá direto? É de alumínio, dá pra pôr em cima. O Caio põe a marmita dele de plástico em cima, derreteu até a tampa. Não acredito. O Caio, você não vai querer aparecer de novo? Não. Não? Ó, o Caio é netinho do seu Olívio que não quer aparecer. Eu acho que ele pensa que é muito feio, né? É isso? Não sei que é. Eu que sou. Ei, Caio. Mas é sério, derreteu sua marmita? Derreteu até a tampa. Caio, você não sabia que... Ah, mas hoje eu vou botar de ferro, quero saber. Ah, hoje você vai botar de ferro. Mas a marmita vai ficar cedo, Caio. É? Nossa, mas tá bom demais mesmo, viu, seu Livio? Tá puxando muito bem, viu? Tá. Ô, seu Livio, um dia bom, eu queria filmar lá na casa do senhor. Não, pode ir. Não, mas eu queria saber que dia que é bom, porque tem que ser um dia que você não tá trabalhando pra cá, né? Ó, eu trabalho segunda-feira, chego em casa 5h40, que eu consigo chegar todo dia. É. Trato as galinhas, parto a vaca e vou pro chiqueiro cuidar dos porcos. Quando eu entro pra dentro é quase 8 horas pra esquentar a jantinha. Então, mas... É corrida a vida. Mas se tivesse no horário de verão, aí dava pra pegar, né? É, no horário de verão agora não ajuda um pouco, mas... O tempo meio curto até a coisa lá de casa fica à noite. É. Tem dia que galinha dorme sem milho. Tem dia que galinha dorme sem milho? Dorme. Ei, Deus. Não dá tempo. Oh, mas o senhor Levi, se for um sábado ou um domingo pro senhor? Pode... Não, dá sim. Quer marcar esse sábado ou não? Pode ser. Pode ser? Pode. Então eu vou lá. Pode ir. Rapidinho, correndo que a gente viveu 66 anos. Então... Que hora que a senhora acorda? Eu acordo 5h30, eu levanto 6 horas. É? 6 horas eu levanto. Mas que hora que a senhora acha que eu posso aparecer lá? Ah, a senhora pode aparecer de sábado, se ele passa 7h30, 8 horas, que eu aproveito um pouquinho, dormir mal um pouquinho no sábado. Ah, tá bom, então tá. Então vou aparecer às 8, tá bom? Tá. Pra não incomodar muito o senhor. Eu tiro o leite melhor do que a minha, né, velho? O quê? Marmita minha? Daqui a pouco tá sobrando. Oh, mas o seu Livio, você não acha melhor fechar um pouquinho o registro? Porque daí a chama fica mais pra beira, né? Eu tô esperando puxar bem. Ah, tá esperando formar bem brasa, né? Olha a mistura do café, olha o virado de batata. Virado de batata? Virado de batata. Mas qual? Batata doce? Batata angola. Batata angola. É. Uhum. Dá pra almoço, dá pra gravar no almoço. Eu gosto de comida salgada, o café que sustenta mais. Aham, uhum, é verdade. Eu vou dar um vidinho aqui, fechadinho.
Esse que agora a gente ia regulando. Isso, é. A gente vai regulando e eu ia dar. Ah, agora sim, agora a chama ficou mais pra cá. Uhum. Ele não guardar fumando, a gente vai regulando certinho. Eu tô vendo aquela banana verde ali no, junto da garrafa térmica. Foi o senhor que colheu ou não? Foi o Caio que pegou ali embaixo. Mas tá muito, tá muito verde, né? Tá muito lindo. O B.O. vai levar. O B.O. vai levar pra quê? Pra comer? Não sei. Vou perguntar pra ele depois. Ô, seu Luiz, mas vocês comiam banana verde, não? Não. Não? Só madurinha. Nunca comeu verde? Não. O senhor sabe que pode comer ela verde, né? É, tem uma fala que dá pra fritar ela e comer verde. Não, mas dá pra cozinhar também. Cozinhar? Fica igual a batata. Uhum. Eu não comi, não. É, ela tem que granar um pouquinho mais, porque ela lá tá muito fininha. É, a gente não vai cortar, eu não corto fazendo divino, não. Eu espero ela tá bem gordinha quando tá isso. Querendo madurar. Se eu corto, passa 3 dias tá madurando. Aquela é a melhor, né? Mas eu só saiba que dá pra comer. É, a turma antigamente comia de tudo. Eu cortava broto de taquara bambu, picava ele, temperava, comia. Embigo da banana ali, ele temperava ele, fazia temperado e comia. Antigamente o povo sofreu muito, né? Era muita miséria. Mas o senhor já comeu embigo de banana? Eu não cheguei a comer. E nem broto de taquara? Não. Não? Mas é, sabe, é gostoso, viu? É, o broto, o Caio tá falando, o broto de tal cara tem gosto de palmito mesmo, é. Uhum. Você já comeu, Caio? Já. Caio, vem aparecer aqui, rapaz. Ah, menino. Parece aí, Caio. Vem cá, fica do lado do vô. Aí, Caio. Valeu, obrigado, viu? Aí, ó, do lado do vô. O Caio tem, quantos anos você tem, Caio? 13 anos e tá ajudando o vô, né? Nessa pandemia, ficou sem aula, né? Ok. E aí veio ajudar o vô. O que você tá achando de ajudar o vô, Caio? Bom. Bom? Tá aprendendo muito? Tô. O seu livro, ele é um bom aprendiz? É, ele... Futuramente eu quero que ele fique em meu lugar pra ajudar os pobres, né? Porque eu trabalho mais pra pobre, que tem pouco dinheiro. Uh-huh. Porque eu nunca trabalhei em obra grande, só... O cara tem X lá pra fazer a casa e eu venho e eu meto o pau. Trabalho, ajudo o que posso, economizo o material que eu posso, como estiver trabalhando pra mim. Sei. Né? Então a gente tem que aprender com a vida, que a gente tem que saber ajudar do outro como fosse a da gente, né? Quando a gente vai construir, a gente sabe que é difícil. Pois é, olha que bonito que você tá falando, viu? Tá escutando o que ele tá falando, Caio? Tô. É? Mas fala a verdade agora, o que você quer ser quando crescer? Ah, eu não sei. Eu não sei se estudar, eu não quero não. Você não quer estudar? Não quero. Mas tá bom, eu acho que a pessoa aprendendo um ofício assim já é uma grande coisa, né? Mas você sabe ler e escrever, tudo isso você sabe, né? Você vai na internet, tudo? Vai. Ele aprendeu a escrever com 4 anos. 4 anos? 4 anos, ele vai criar a letra do ABC, e eu ia lá, ele era pequenininho, eu ia lá e trocava a letra. Ele ficava bravo comigo, ô, o senhor ele manchou aqui. Ele já carregava a letra do ABC, nem pequenininho. Ah, mas onde que eram essas letras? Você tinha de madeira? É de plástico. Ah, de plástico. Comprava. Mas antes de ir na escola? É, antes, muito antes. Quando foi na escola, eu já sabia de tudo. Uh-huh. De tudo. Eu acho que muita gente vai ficar brava que eu vou falar isso. Mas eu acho que você está aprendendo muito mais aqui com o seu avô do que se estivesse na escola, viu? Ah, muito mesmo? Não é? Você está fazendo um curso aqui. Só que o Caio, ele tem um QI a mais na cabeça. Quando ele era pequeno, dava convulsão nele. Sei. Dava convulsão nele. Ele ficava desmaiado, sabe? E ele foi em São José, passou com tudo quanto era médico, não acharam nada. Aí falaram que ele tinha um QI mais na cabeça, que ele pensava que podia e não podia, não conseguia. Sim. Aí dava convulsão nele. Ele toma um Gardenal. Toma um remedinho. Toma, ele é meio doidinho, mas só que ele é esperto. Não, ele é muito esperto. Muito esperto. O Caio tem resposta pra tudo, né, Caio? Eu bato com ele o dia inteiro aqui, converso com ele e fica preocupado, mas ele quebra essa vidraiada aqui. Ele pega um pau, sai, tropica aqui, ele cai ali. Eu tô furgado com esse vidro, eu não tenho nenhum, meu amor. O seu livro. Mas se Deus quiser, ele vai melhorando, né? Vai acalmando. O que que ele faz melhor? Qual que é o serviço que ele mais faz melhor? Tocar viola e andar de burro. Tocar viola e andar de burro? Não, mas eu tô perguntando na obra aqui. Na obra, porque ele faz o que manda. Do jeitão dele, ele faz o que manda. O que mandar fazer, ele faz. Ah, é? Ele quer ter a medicina, ele carregou tudo dos feixes lá, porque o Fabiano não aguentava jogar. Ah. E aí foi a escada e carregou tudo isso aí em cima. 4.300 feixes.
Nossa. Ele carregou pra mim cobrir lá. Parabéns, viu, Caio? E eu andava no taurinho pra ele de vez em quando, mas a maior parte foi ele. Uhum. Eu ganhava um pouquinho e eu ia continuar cobrindo e ele ia carregando. Legal. Caiu uns 4, 5 tomas lá e andando, pisava a mão na riba, caía lá, mas. Deitado! A vida ensina, né? Escuta, aí você gosta de ficar aqui com você ou preferia estar fazendo outra coisa? Não, eu gosto de ficar aqui. Gosta de ficar aqui? Gosto. É. Ah, eu tô acabando de olhar de lá, tá chegando lá, tenho que tentar de porco, arrumar meu almoço, eu já tava esperando pra mim. Ele já tá esperando? Já. Ah, que legal. Agora, Caio, agora eu fiquei sabendo duas coisas que eu não sabia. Você toca viola? Sim, ó. E anda de burro? De mula. De mula. Quando que você vai tocar viola pra nós? Ah, não sei. No dia que nós vamos fazer um churrasco aqui, você vem? Venho. Vem? Ó, é promessa, é dívida, hein? Vou cobrar seu. Quero escutar você tocando. Toca qualquer coisa, toca porque conhece toda a posição da viola, sabe tudo. Você aprendeu com quem, Caio? Meu pai. Seu pai? Meu pai. Quer dizer que o pai toca? Meu pai, violeiro. Ué, mas então você pode trazer seu pai também pra tocar junto. Meu pai mora em São Paulo. Ah, seu pai mora em São Paulo. É, eu vou ficar nas férias na casa dele, uhum. Na férias da escola. Aí eu tinha 6 anos e ensinou a tocar viola. Deu uma viola pra mim, trouxe pra ele. Deu uma viola, deu um violão. Mas o pai foi ensinando ele devagarzinho? Não, porque 15 dias lá aprendi, e outros que aprendi sozinho. Deus do céu, o cara tem um QI mais alto mesmo, viu? Tem. Esse aí tem que aproveitar. E eu comi. A comida lá, não tem que olhar? Nossa, eu vou queimar a boia, nossa. Pode queimar. Ah, não, tá fria, viu? Tá fria ainda? Tá. Era bom botar uma lata em cima que esquentava melhor, né? Não, mas ali tem que tirar devagarzinho pra... Tem que devagar, né? Tem que ter gordura do torreno aqui. Uhum. Então vamos ver, vamos mostrar a comida deles aqui, ó. Ó, quem tá com fome agora. Gente, que comida bonita. Ó, oh, Caio, é um pouquinho de comida. Caio, mas o que é isso? Você come esse negócio? Como? Calabresa, eu gosto. Arroz com calabresa? É. E cadê o resto? O resto nada. O resto é resto. O resto é resto? Mas você aguenta com só isso aí o dia inteiro? Aguento, não como muito. Não? Não. Você é uma pessoa especial, viu, Caio? Então tá bom. Ô, Bela. Quer dizer, almoço? Vou almoçar. Almoçar. Você vai almoçar? Não, eu acabei de tomar café, eu vou filmar vocês. E aí? Ô, Bela, vai dar pra lixar hoje ou você acha melhor esperar amanhã? Ah, vou deixar pra amanhã, né? Vou deixar pra amanhã, tá? Amanhã cedo, né? Eu tava falando do seu livro que em vez de passar cera, passar abacate, deixar de um dia pro outro. É. Eu vou inventar essa, viu? Verdade. Cada um costuma ter uma cor diferente, né? Eu vou botar ali embaixo da parte de baixo e ver o que acontece. Ah, tá. Se der certo, já vou inventar essa moda aí. Tá certo mesmo. É uma cor diferente. É. Você gostou do vídeo, não? Gostei. Ficou gostou? Bom. Ficou muito bom. O povo já tá ligando pra você, não tá? Ah, eu mandei uma mensagem. Eles elogiou minha mãe, meu pai, minha... O pessoal assistiu ontem. Uh-huh. Eles gostaram, meu irmão. Legal. Tá bom. Tomara que traga muito outro trabalho pra vocês, se Deus quiser. Legal. Vai esquentar o almoço também? Vamos lá. Você viu que o fogão puxa bem, viu? Não, puxa, né? Já tinha posto fogo ali já, né? Nossa Senhora. Seguinha tava lá em cima, já meti um fogo ali pra ir. É, deve fazer mesinha aqui. Só apertou farinha. Só apertou o quê? Farinha? Senhor. Nossa, eu tirei a farinha do meu carro hoje, senão eu trazia pra você. Não sabia que você... Eu vou trazer pra você, cara, uma farinha de Minas, que o cara faz num forno artesanal lá. Uma delícia. De milho, né, você tá falando, uhum. Farinha? De milho, mandioca? É de lá. Não, não é de mandioca, não. Você gosta de farinha de mandioca? Como tudo farinha. Temperada. Qualquer uma. É. Cara, mas eu tô impressionado com a quantidade que você come, viu? Ô, louco! É. E ainda resta, né? Ainda o quê? Ainda sobra? Caramba. Ah, eu vou estar dando um pouquinho pra você. Não tira batata não, vó. Tá bom, bem temperadinho. Ô, seu Livre, essas duas plantas que estão aqui em cima, ó. Eu queria que o senhor falasse se o senhor conhece elas. Que lá é praga do pasto. É isso que você tá pensando mesmo. Isso aqui é jurubeba. Isso aqui é jurubeba, é. E a outra, o senhor conhece? Essa aqui? É. É, cravo bravo. Cravo bravo, o senhor uhum. chama? Uhum. Mas você usa pra remédio também, não? Não, eu tô meio em dúvida. A não, folha, não é aquela flor, não. A folha parece que folha de cravo bravo, mas eu acho que não é, não. Amassa ela e dá uma cheiradinha pra você ver. Pode amassar. Não sem cheiro, cara, eu não sinto cheiro. Só não sentiu? Não sem cheiro, nem de gasolina. Nem de gasolina? Mas perdi o faro já. Mas faz tempo? Tem cheiro de lavanda, mano.
O seu livro, eu acho que o pessoal aqui na roça conhece ela de Artemisia ou de Losma. E ela é amarga. Uhum. O sabor o senhor sente, o gosto o senhor sente das coisas. Mas o cheiro não. Não. Não é pra ela vir não, desde criança. Não é o quê? Não é o vírus, não. Ah, não é o vírus. Ah, tá, é verdade. Normal mesmo. Mas é desde criança o senhor não sente cheiro? Nem de gasolina. Nem de gasolina. Eu sou ruim de farda desde criança. Mas é ruim isso, né? Quando a gente não tem farda. Porque, por exemplo, a panela tá queimando no fogo e a gente não sente. Muito. Eu era criança, molecão ainda. Meu cunhado gostava de caçar no matão. Não ia caçar, eu ia com ele. Eu fazia. Rapaz, tem quati por perto aqui. E eu começava a dar risada, não sentia nada. Ele, aonde o quati passou, ele deixava o cheiro no mato, né? Daqui a pouco não era nos pau, tava fervendo o quati. Olha, ele sentia o cheiro. Era igual cachorro. Igual cachorro. Igual cachorro, só. Cachorro, onde o bicho passa, ele sente o far, né? É. Que legal. Tem gente que passa no caminho, o vizinho tá liberando a janta lá, oi, cheiro de janta. Tá fazendo almoço já. E eu pico a cabeça de ar e soco no pilão e amarelo, ela libera feijão, joga o feijão em cima, nem assim sinto o cheiro. Não. Não? Mas o senhor apetece comer bem. Eu já vi que o senhor tem apetite. Não, come bem. Come bem. Uhum. Mas o sabor o senhor sente das coisas? Lindo. Que engraçado isso. Por exemplo, se uma pessoa tá fedendo muito assim, cheiro de sovaco, não sente. Cheiro de banheiro fedido também, não? Não, banheiro, mas nada, lava, mas eu... Mesma coisa que nada. É surdo, mas do mesmo jeito. Ai, mas ainda bem, né? Eu acho que mais difícil da vida da gente é não escutar bem e não enxergar bem. É, o olfato até dá pra a gente levar assim, né? Eu tô falando aí, não escuta, é difícil. E eu escuto pra caramba. Tu escuta bem, né? Escuto muito. Mas você sabe que eu acho que quando uma pessoa, por exemplo, ela não enxerga, né? Ela desenvolve mais o ouvido dela, o olfato dela, né? Uhum. Quando a gente tem falta de um, a gente desenvolve os outros. É. Bom, gente, bom apetite, vamos encher o saco de vocês, não? Obrigado. Obrigado. Ai, Caio. Ô, Caio, fiquei feliz que você... Ah, se eu quiser vir com o feijão aqui, a brasidão tá pronta. Já tá funcionando bem, né? A panela aí é a tarde. Olha que beleza. Seu livro, nota 10 mesmo. Eu só cozinho feijão no fogão de lenha. Porque eu não paro dentro de casa, e aí eu ponho o cedinho, quando eu boto o feijão cozidinho. Já tá cozido, só calcula, né? É, se eu for a lenha grossa, demora pra queimar. Mas você sabe que quando eu tenho fogão de lenha, eu faço assim, eu faço café da manhã, aí eu já engato o arroz com o feijão, e ali, quando eu volto, ele já tá pronto e tá morno ainda, né? Dá pra comer já. É delícia. É só calcular o tanto de lenha que deixa, né? E eu esquento o almoço pra trabalhar, não foi a gás. A mulher foi embora, levou um fogão dela e o meu tinha um velho lá, não funcionava. Foi lá o gás, não funcionava. Ela tinha que comprar gás e fazia 15 dias. Eu falei, ah, você já trocou o bojão. Fui lá no bar, peguei outro bojão novo, pus no fogão, daí outro dia eu comprei um fogão novo, levei lá. Foi dia 11 de abril. Até hoje o gás tá lá. Tá lá. Faço café, às vezes que eu chego meio tarde, eu esquento a janta nele. O gás, pensou, dia 11 de abril até agora não acabou o gás. É. Porque eu digo que vou cozinhar uma mandioca, cozinhar um feijão, eu faço fogo. Lenha. É na lenha. E na sua terra tem bastante lenha, não? Olha, lenha agora tem bastante, que de primeira a turma catava muito. Hoje você vai no mato, tá fervendo lenha. É porque antes muita gente cozinhava na lenha, né? Seca o pau lá, cai, apodrece, ninguém vai buscar mais. Uhum. Porque em obra eu trabalho, na hora que você limpeza... Ah, só leva embora. Os caras, olha, limpa pra mim, por favor, mas o que você quer que faça? Ah, daí consumir com ele, aí eu pego e levo pra mim. Tá certo. Pega cera de caiba ou de ripa, isso aí é bom pra ser de fogo, pra fazer aí, cozinhar. Então dessa obra eu tinha falado pro Fabiano deixar aqui, mas você pode levar. Eu levei já tudo em casa. Tá um montão ali que não tinha nem jeito encostar caminhão lá. Então eu vou ter que comprar lenha, porque aqui perto não tem, né? E aí eu já... Tem mata ali, ó. É, mas o Fabiano falou que as vacas é brava. É brava, né? É. Não, eu vou... Então, o Edmilson, meu sobrinho, cortou um calibre, tá trancado o calibre, ele quer que vá buscar lenha pra mim pra limpar pra ele. Ah.
O Kroger em cima, você comeu um monstro do eucalipto lá. Ele disse que deu pra três pessoas tirar, ninguém tirou. Ele quer que vá tirar lá. O eucalipto desse, a pessoa queimou um ano. Nossa! Ia dar de graça, que ainda quer até de favor pra tirar ainda. Ah, mas então vamos lá juntos tirar. É? Eu encho meu carro então. O Edmilson falou pra mim um monte de depósitos. O pai dele falou pra mim que o Edmilson depois lá é filho do meu irmão. Ah. Aí falou. Ah, eu encontrei com ele. Uhum. Ele falou que viu. Desce limpo pra mim lá, tira lá, dá umas duas caminhadas de lenha. Aí o senhor tá fazendo favor de limpar pra ele e aproveita a lenha. Tá aproveitando, é. Dois efeitos. Beleza. Ah, é bom saber, é bom assuntar essas coisas aí que a gente descobre umas minas de. Porque essa turma de São Paulo vem, eles querem lenha, tudo picadinho, certinho e sai comprar. Tem cara que vende por 150 conto um metro pra entregar, né? Pra entregar. É muito caro. É muito dinheiro, um metro de lenha, o senhor sai na hora com o carro, aí o senhor cata na hora. É, vai catando pras beiras aí, né? Aí picar, aí eu sou meio que você é rico na horinha também. Mas o senhor sabe que eu gosto de picar lenha? Eu gosto de catar lenha no mato, gosto de lenhar e gosto de picar lenha. É um exercício, é gostoso, né? Eu cortei muita lenha no machado. É. Agora é só no motosserra. Agora no motosserra. Agora já. Mas hoje eu vi o senhor picando no machado. Ah, não, mas partiu, parto com o pouquinho, machado. Né? O que eu gosto é quando fica aqui embaixo da taipa, ó, fica lotado de lenha. Uhum. Aí eu tô feliz. Já terminou, Caio? É, sobrou quase metade. Deixa eu acredito. Deixa eu ver. Ai. Nossa, você não come mesmo, Caio. Mas pera aí, de manhã você tomou um lanchinho às 10 horas. Uma bolachinha, um bolo. É, não come nada mesmo. Esse aí vive de luz. Então tá bom, gente. Daqui a pouco eu vou medir esse fogão aqui, que a turma já tá querendo saber as medidas, porque acharam bonito. Vai pro sorvete? Uhum. Já o senhor vai passar no solução. Silvio Santos. Vou passar a medida então. Vou passar a medida. Da taipa, que é 65. Altura 65 da taipa. Altura da chapa 22 acabado. 22 acabado a chapa. Aqui ó, altura do forno, aí depende do forno. Depende, é, da, altura depende do da altura do forno, do forno, né? Mas tá dando 26 também. 26. E até o chão ali, quanto que dá? Isso aí. Até o chão aqui. Tá dando 1,10. 1,10. Aí aqui depende também de chaminé. Né? Geralmente a gente faz uma pilaça aqui, entendeu? Faz o quê? Um quadradinho aqui. Uh-huh. Se for manilha, né? Se for manilha, aí tem que fazer. Então é 1,10, 26, 22 e 65. Tá, mas espera aí, vamos pegar ele de fora a fora, porque claro que isso depende do ambiente da pessoa, ah, né? Não, lógico. Mas só pra pessoa ter uma noção de quanto que tem esse aqui. Deve dar o quê? Uns 2 e pouco, né? Vamos confirmar aqui. Deu 2,40. 2,40, beleza. E agora, vamos pegar essa medida aqui de fora a fora na chapa? Aqui vai dar 85. 85. 85, geralmente é 85. Tá. Tem alguma outra medida, por exemplo, o forno, é que agora. Dá pra você tirar a primeira chapinha ali, ó? A primeira ali? A altura que tá. Vamos ver se eu consigo pegar assim. Ó, gente, não sei se vocês conseguem ver, mas ela tá bem. O forno tá bem no ar. Ele não tá apoiado em nada, né? Ele tá apoiado no ferro, aliás. Ele não encosta nas paredes, né? Eu acho que é isso que faz a diferença do forno funcionar. É porque o fogo bate ali e passa por debaixo, entendeu? E passa nas lateral também, né? Tem uns que deixam tipo o forno mais alto, mais alto que a reta aqui, né? Aí não pode também não. Porque aí o fogo passa direto. Tem que deixar. Tem que pegar no forno, né? É tipo, ele vai contornar, né? Certo. Uma parte lá na volta. Uhum. Agora, essa medida aqui desse buraco pra botar lenha, você tira pra nós, Bel, por favor? O povo tá perguntando tudo, né? Bom, sabia, né? Tá dando assim, vai dar 50 acabados. 50 acabados. Aqui, esse um aqui ficou com 1,30, mas depende do tamanho. É, a pessoa pode fazer um pouco maior e um pouco menor, né? Um também. Um pouco maior, dá pra diminuir aqui, né? Essa chapa aqui, vamos ver quanto que ela tem. Aqui tem uns 70 centímetros, mais ou menos? Tá dando 65. 65. 65 por 29, por 30, né? Tá certo. 65 por 30. Agora acho que só faltou uma medida aqui, que é a relação que tá o forno do chão. Se a gente deu as outras medidas... Ah, entendeu. Vamos dar a medida do forno também. Também...
Embaixo ou em cima? Embaixo deu quanto? Vou pôr 60 centímetros, que vai subir um pouquinho o chão ali. 60 centímetros do chão? E esse forno tem o quê? Tem uns 40 centímetros, mais ou menos. Ele tem 40 por 40. 40 por... Não, 40 por 35. 40 por 35. Mas bom, tem maior também. Aqui, não, é. As pessoas perguntaram desse, então nós vamos dar desse aí. Ah, o vaso não conta, não olha o vaso, gente, por favor. Mas tá bom. Ô, Bel, obrigado, viu? Desculpa tirar o centro de serviço aí. O povo tá dando muitos parabéns pra você, viu? Obrigado. Volta lá trabalhar, que eu sei que você tem muita coisa pra fazer. Isso é muito importante. Aí, ó. Elogia mais, é muito melhor. Ah, vamos mostrar o serviço que você faz também lá, o outro, né? O piso. Embala, né? É, porque a outra vez a gente não mostrou direito. Onde você quer mostrar que tá mais bonito? Ah, pode começar do bordeiro lá, começa. Vamos ver se mostra o bordeiro. Isso tudo, esse acabamento é serviço do B.O.